Fala galera, e ó, meu canal aí, deixa o like e compartilha, viu? Sua máquina, o nome dele é Kabuto, o meu parceiro ali na porta, ele desse jeito, ó, sem ligar, sem ligar. Tá dando um segredo aí para... Não deixa subir com esse fogo. Sem ligar pro outro, só cantando. Kabuto, minha tropa. Esse beat top, viu? Esse beat aqui não tem tanto valor.